Sejam todos bem-vindos a mais um Nível A, totalmente inédito para vocês, dessa vez falando de uma coisa que eu amo, gente, amo, patinação. Como é bom um esporte, né? O esporte alimenta a nossa alma, a nossa vida, e é muito bom. Outro dia a gente recebeu aqui o Roberto do Pro Ed para falar de ciclismo, e hoje eu recebo um campeão de patinação. Mas antes, quero convidá-los a todos vocês a baixarem nosso aplicativo Soul TV. É facinho, você clica lá na nossa TV Smart, ou seu iOS, Android, celular, baixa, e nós estamos ao lado de grandes emissoras que elas também divulgam o aplicativo, fazendo com que a nossa audiência sempre cresça através desse aplicativo. Então, estamos em 195 países assistindo, então é incrível, fico muito feliz porque o Instagram cada vez bomba mais de pessoas diferentes, e eu acho isso muito legal, o poder que a gente tem através da nossa tela, né? E também o nosso YouTube, gente. Se inscreva no nosso canal TV São Caetano, acione lá o sininho, assista toda a nossa programação, porque é sempre uma melhor que a outra. Olha, hoje em dia, a TV aberta tá tão difícil os programas, né? Uma chatice quando a gente vê jornal, tanta coisa ruim na rua. Vamos começar agora a filtrar um pouco o que a gente assiste, né? Solta um pouquinho o celular, então se for para pegar o celular, é para assistir a TV São Caetano. E eu recebo ele hoje aqui, gente, um campeão já, aqui no brasileiro, né, que eu posso dizer, ele que participou de vários torneios e já trouxe vários orgulhos para nós, aqui brasileiros, vai participar de um mundial de patins. Estou aqui com o Danilo Senna. Seja bem-vindo, Dan. Muito obrigado. Feliz que você está aqui, né? A gente se viu faz pouco tempo, né? Sim, sim. Recentemente. Ele é meio tímido assim, gente, mas se vocês soubessem o show que esse menino dá no patins... Vocês não fazem ideia, daqui a pouquinho o Eric vai pôr ele na tela para vocês verem. Mas conta aí, Dan, você é parente do Ayrton Senna? Ah, que eu saiba assim familiarmente, não. Eu não tenho muita, como se diz, muita aproximação assim para saber se esse Senna... Será que tem? Meu Deus. Pode ser que sim, pode ser que não. Bom, pelo menos o sangue de campeão vocês têm, né? Já que tem bom. Tem o sobrenome, já tem essa vontade de vencer e querer sim. Cada vez mais, né? Conquistar o mundo agora. Isso vamos sim. Falar um pouquinho da sua carreira, né? Como que você começou no patins, sabe? Porque eu amo patins. Sabe, quando eu era criança, a minha avó, eu tinha acho que mais ou menos, gente, acho que mais ou menos uns 7 anos, a minha avó, mãe do meu pai, me comprou um patins branco. Nunca esqueço, de bota. Mas eu tomava cada tom, porque não tinha esse negócio de joelheira, capacete, né? A gente usava pra brincar, né? E eu peguei um amor por aquilo, depois eu me enfiei na patinação no gelo, tudo quanto é lugar que eu vejo patins, e põe o pé e saio correndo. Mas eu nunca tive um patins igual ao do Danilo, por exemplo, né? E não é tão simples assim se equilibrar nesse patins reto que a gente costuma dizer. Qual é o nome desse patins? É o patins inline. Inline. Isso, que são as rodinhas em linha. Uma na frente da outra. Isso. E aí, como é que começou? Me conta a história, a sua história. Bom, eu comecei sem saber nada de patins. Não conhecia nada, nem meus pais conheciam nada. A gente, simplesmente um dia, tava com a minha mãe numa loja de brinquedo e eu vi um patins e, por algum motivo, falei, mãe, eu quero um patins. Eu era pequenininho, eu tinha meus 5 anos. 5 anos. Sim. Hoje você tá com 17. Isso. Certo. Tava com meus 5 anos e 8 meses, por aí, 10 meses. E eu falei, mãe, eu quero um patins. Na época, ela não tinha condições de comprar aquele patins. Era um patins de brinquedo mesmo. Mas mesmo assim, eu queria aquele patins. Com 5 anos. Com já 5 anos. Já estava entrando no sangue e você não sabia. Isso. E eu lembro que eu pedia, implorava pra ela na loja pra ela comprar. Aí ela falou, tá bom. Porque era sonho dela também de criança ter esse patins. Ah, ter um patins. Entendi. Os pais, geralmente, quando não podem fazer as coisas... Quando são adultos, fazem com os filhos, né? É muito normal isso, né? Mas aí, conta aí. Aí você enfiou o patins no pé. Enfiei o patins no pé. Ela parcelou em todas as vezes que deu e comprou esse patins pra mim. E aí eu comecei a andar em casa, rodando em volta da mesa. E eles falaram, não, a gente precisa de levar ele pra algum lugar. Você caía que nem pra... eu? Ah, sempre. É. Mas eu conseguia correr assim em volta da mesa... E eles falaram, não, aqui tá muito pequeno pra ele desenvolver, então vamos levar ele pra um parque pra brincar.
E aí eles me levaram no Parque da Juventude de São Bernardo do Campo. Que é uma delícia, eu adoro Sim, lá. é Tem um. a pista de skate lá, né? Tem a pista e tem uma área reta lá para você andar de skate, de patins, patinete, qualquer coisa, Certo. se divertir com a família. É muito amplo, né? Sim, tem uma ampla variedade de esportes, de lazer. Então, eles me levavam lá de sábado Isso e você criança ainda. eu criança, 5 anos. Certo. E assim, eu era muito imperativo. Certo. Então, eles arrumaram um jeito de gastar minha energia, porque eles me levavam pro parque, por exemplo, 10 da manhã, saía de lá 10 da noite e eu patinando o dia inteiro. Depois capotava, né, cara? Isso, Acordava com a energia chegava em total. casa, não dava trabalho nenhum, só dormia. E aí você foi pegando cada vez mais, foi crescendo, né? E Exatamente. nisso grudou do patins. Não, foi. Continuei indo pro parque, pessoal do Patins Street, que viu eu andando por lá e falou: ô, tá legal, esse menino parece levar jeito. Leva jeito pra Isso, e falaram pros meus competição. pais, falaram para eles comprarem um patins de street para mim. Um original. Isso. Hoje em dia, a gente não fala muito de valores aqui na TV, mas vamos só jogar por cima, tá? Mais ou menos. Quanto custa um patins bom desse inline? Eu acho que em torno dos R$ 1.200 para Um bom. isso, para cima. As Sim. rodinhas são de silicone, não? Não, as rodinhas são de borracha. De borracha, Isso. certo. Como E pode aí, dizer? assim, compraram patins, Isso, né? comprar. Mandaram ver nas parcelas, Isso, compraram sempre. patins pro Dan. Aí você E começou. comecei fazendo aula, entrando na pista, descendo rampinhas. Isso você já estava com qual idade? Seis. 6 anos, meu Seis. Deus. E comecei com 6 anos e descer rampa e fazer manobras e comecei a aprender giros mortais enfim, amplas manobras e começar a ir para campeonato. Fui Certo. pro meu primeiro campeonato em Catanduva, 5 horas de viagem, Meu Deus. e competi em Mirim com crianças até 14 anos. E ansioso já para chegar lá para. Sim, mas não tinha experiência nenhuma com campeonato. Eu fui em si para participar e ver como era. E eu E aí? consegui ganhar o meu primeiro campeonato, categoria Mirim. Você foi sem noção nenhuma e já ganhou. Sim, Olha ganhei. como é o negócio já envolveu você, né? Sim. E a partir daí eu peguei cada vez mais gosto e sempre evoluindo e continuei competindo. Do mirim fui para categoria iniciante para amador e com 10 anos eu fui profissional. Eu acho que, como todo esporte, patins, ele passa de fases, né? Vocês estão mudando as fases. Sim. Então, como você acabou de falar agora, então você começou muito basicão, depois foi aumentando, né? Isso, com o tempo. E esse é um esporte que não tem uma divisão por idade. Então, é sempre a partir do estreante ou mirim, o resto você já vai competir normalmente com adultos. Igual o judô, vai mudando as faixas, né? Até chegar na Isso. faixa preta. Isso. Certo. O profissional seria a faixa preta. Eu Certo. cheguei com 10 anos de idade competindo Meu Deus, ele com gente chegou com até. 10 anos, gente. 10 anos esse menino já tava Com pessoas de com pessoas de quanto? 21, 30, 30. 40. Tanto que. E dando show. Sim. Aí Mas aí você tinha com. uma vantagem, porque você era bem novinho, né? A energia era muito mais forte, né? Isso, mas também era, vamos dizer, pouco experiente Certo. em vista dos outros. Mas aí é evolução. Cada vez que eu subo assim, é um incentivo a mais para chegar no topo. Certo. Então, eu comecei a treinar mais. Com 10 anos, eu não conseguia ganhar um campeonato, por exemplo, profissional. Mas pelo menos eu tava lá com as pessoas que eu me inspirava quando comecei. Certo, a gente está passando na tela para vocês um pouquinho das participações do Danilo, gente, nos treinos e nos campeonatos, tá? Então vocês vão ver as loucuras que ele faz assim de patins. Isso aí é você, então. Sim, isso é Patins, isso. então. Isso. Certo. Esse foi um campeonato mundial também, mas não. Como pode dizer, homologado por uma confederação Ah, ou sim. pelos campeonatos assim. Sim. Mas são campeonatos que são os mesmos atletas mundialmente conhecidos que participam. E aí me conta um pouquinho do Brasil, os campeonatos brasileiros, né? Você foi ganhando, né? Sim. São títulos, né? Sim, eu fui ganhando desde 2000 e. Nossa, não sei, faz uns. Desde 2012? 2019. Ah, 2019, 19, tá. isso. Desde 2019 que eu fui para o Mundial
competi na categoria júnior. Olha. Em 2019 mesmo, em fevereiro, para ter essa experiência. Eu fiquei em segundo lá com pessoas até 16 anos, se eu não E me onde engano, foi? na Holanda, Em em Holanda, Eindhoven, sim. certo. E lá, esse campeonato eu fiquei em segundo lugar na categoria júnior mundialmente, e aí eu voltei pro Brasil totalmente inspirado em treinar. Meu Deus, em segundo Esses lugar. vídeos que estão passando Então, foi na França, esse aí é um certo. campeonato brasileiro. Gente, olha o que ele faz em cima do patins. E Esse assim, aí. uma queda, né? Essa aí é uma manobra que só eu no Brasil faço. Não, com E certeza. Tenho poucos no mundo. certeza absoluta. E aí É. você tava lá, os franceses te assistindo lá. Isso. Foi E. televisionado? Não. Não? Não. Pela seguinte ocasião. É um campeonato onde tem três fases: Certo. qualificatória, semifinal e final. Certo. A final ia ser transmitida, mas essa final não ocorreu por causa da chuva. Ah, entendi. Então, Era céu aberto, só uma molhada a pista. isso, Tá. não teve a final. Então ficou só eliminatória e semifinal e não foi Ah, que transmitido. absurdo, né? Não ter a final. Sim. Gente, como que você vai fazer um negócio que não tem a Esse final? aí foi um campeonato que eu fiquei na Espanha. É, eu Certo. fiquei em terceiro, segundo lugar ficou um local da Espanha, de Bilbao, e o Certo. primeiro é um australiano. E você todo tímido ali, né? Igual Sim. o primeiro. E aí você já começou a ganhar prêmios. Sim, Quais sim. são os prêmios? É em forma de dinheiro? É em forma de títulos? Como que funciona? São títulos, medalha e troféu. Troféu. Isso. Certo. Às vezes, para o profissional, tem algumas premiações, mas não muito alta. Por exemplo, primeiro lugar, R$ 1.000, segundo lugar, R$ 500, terceiro 250 ou 350. É em base isso, só para profissional. Esse aí é um pódio sul-americano que eu Certo. participei em 2022. Olha, gente, que incrível. Eu ganhei o sul-americano na categoria Parque e Street. Olha, primeiro lugar. E Isso. aí, onde foi? Na Argentina. Argentina. Em San Juan. Ah, um beijo para todos os tênis da Argentina que quero tanto. Eu tava lá, sabia? Tava Tem quando? umas 2 semanas, tava 7 de setembro, eu tava lá. Nossa, foi recente. Agora, eu tava lá, ministrando aula com o Muito pessoal. Eu legal. amo os argentinos. E me fala uma coisa, e aí você foi o seu primeiro lugar já fora do Brasil? Ou teve outros? Então, eu fiquei em segundo lugar nesse da Holanda. Certo. Quando eu voltei pro Brasil, eu voltei inspirado para treinar e tudo, e eu não perdi nenhum campeonato assim Aqui no Brasil, aqui no você Brasil era só, desde dava essa você. época até hoje. Eu tô invicto aí nos campeonatos que eu participei, paulista, brasileiro, sul-americano, todos esses que eu participei aqui, eu ainda tô invicto. Certo. E então, eu sou bicampeão sul-americano, Certo. sou bicampeão brasileiro e fui vice-campeão mundial ano passado, que depois desse brasileiro, sul-americano que teve o mundial. Meu Deus, E mas com aí 16 anos você já com uma carreira assim sim, e de sempre com muitos, pessoas. muito, é sempre com muitos assim títulos, né? Campeonatos brasileiros, sul-americano e mundial, eles têm a categoria júnior. É júnior e sênior. Até 18 anos e acima de 18. Certo. Mas eu não vou abaixo de 18. Todos os títulos são acima de 18 anos, junto com Entendi. todo mundo. Caramba, você vê, gente, de tão potente que ele é, né? E agora você, né, completando aos 17 anos, você vai oficialmente participar, né, em 2024, em Roma, na Itália. Isso, esse campeonato que eu fui vice-campeão mundial Certo. foi homologado como esse que vai ser em 2024. Ah, Só entendi. que esse foi na Argentina. Foi Tá. mais perto, a gente conseguiu bancar Certo. para conseguir participar. Aí esse de 2024 agora vai ser em Agora Roma, em na euro o Itália. negócio começou a pesar, né, gente? Isso. Então a gente estamos colocando para vocês aí, ó, o Instagram do Dan para vocês entrarem. Ele vai deixar no link da bio dele, gente. Quem quiser fazer aí uma ajuda, porque nós estamos todos unidos. Este último final de semana que passou, vocês podem acompanhar no meu Instagram, que hoje mesmo. Agora no final do programa, vocês entrem lá na minha timeline, no meu feed, que eu vou estar colocando para vocês tudo o que aconteceu, quantas pessoas se moveram para ajudar o Danilo a juntar essa grana, porque não é pouco, né, gente? Para você sair do Brasil e ir até Argentina, Uruguai, Paraguai, a gente até consegue dar um jeito, mas quando você já entra na Europa, que aí já é euro, né?
e fora passagem, fora hospedagem, tudo, para viver um sonho, né? E vejam, um sonho que ele começou com 5 anos de idade, né? Então você já vai ter feito 18 quando você for para lá? Sim. Ixi, então os pais não Faço. vão juntos. Será Não, que eu vão? faço 18 esse ano em dezembro. Caramba, você faz agora, você deve ser o quê? Capricorniano? Isso. Meu Deus do céu. Gente, capricorniano adora um trabalho, viu? Eles são focados. Eu não sou muito bom no signo, não, mas com as pessoas que eu lidou, que tem. Que minha mãe é geminiana, ela fala mais que a boca, ela sabe disso, né, mãe? E eu sou ascendente em gêmeos, então, pisciano, mas falo mais que a boca também, né? Comunicador. E eu sei que os capricornianos, eles são decididos, assim, sabe? Aquela galera que não desiste, sabe? Eu vou até o fim, né? E o Dan tá juntando, gente, essa grana. E eu queria que, através do nível A, pedir para vocês ajudá-lo. Então, ele vai estar colocando no Instagram dele, que tá aqui na tela para vocês. Esse é o meu. Vocês podem me chamar lá, que eu converso com vocês no DM. Ou dele, que tá aqui na tela para vocês, ó. Assim Danilo mesmo. Senna Inline, que é o nome do Patins, né? Agora ele acabou de explicar o porquê que é Patins Inline. inline. Então, sigam ele lá. É super fácil, né? Danilo Senna. Quem que você vai lembrar de quem? Né? Velocidade. Campeão, né? E Senna, tem que ser, né? O Danilo nos patins. E aí me fala uma coisa, você já vamos mudar um pouquinho o assunto, assim, daqui a pouquinho a gente volta a falar dos campeonatos. Você já patinou no gelo? Já. E como que é? É É diferente? diferente. A postura de você patinar no gelo e no patins com rampas assim é diferente. No patins em si, inline, rodas, você patina mais com o corpo para frente. Uma postura mais flexionada assim, um corpo para frente. Certo. No gelo, você tem que ficar com uma postura mais Ereto, reta. certo. Isso. Porque lâmina, né? Ela corta o gelo, né? Eu não sei explicar. Eu não sou muito dessa área do gelo. Andei uma vez no meu aniversário, não lembro de quantos anos. Mas foi fazer os malabarismos lá ou não? Ah, eu fiz uns giros, fiz umas estrelinhas, mas pouca coisa, né? Tá, sem pra sair Isso. bentar, né? Mas é muito legal, é bem semelhante. Me fala uma coisa que muita gente tem curiosidade. Quando eu falei que você viria aqui ao programa, me perguntaram para te perguntar. Os acidentes, né? Porque tem muita gente que vai te assistir hoje e vai te inspirar. As pessoas que estão assistindo o Dan, obviamente, tá vendo que ele é um campeão. Ele vence toda, gente. Ele não perde, ele só vence. Se enfiar esse menino no campeonato, você tem certeza absoluta que ele vai vencer. Então, os patrocinadores, se estiverem assistindo o nosso programa, é agora a hora. Não é depois que ele for ficar famoso que vocês vão atrás dele, tá? Porque daí já vai estar muita gente querendo. Ele está precisando de patrocínio oficial agora. E é muito legal representar o Brasil lá fora, né? Mundial, onde está todos os países reunidos. Eu acho que é muito interessante agora dar essa ajuda para ele, porque se você pegar uns 4, 5 patrocínios, você fica estável, vai tranquilo, né? Os pais dele não têm condição de tirar tudo isso da vista, então a gente está se movendo. A nossa masterclass foi incrível. Foi um start, uma boa ajuda já. Até quero mandar um beijão para as meninas do Projeto HIIT, que organizou tudo em prol dessa realização desse sonho, né? E quando eu fui convidado para ser padrinho desse evento, eu não tinha noção do que era o Danilo. Depois que fui olhar o Instagram dele, eu falei, caramba, tipo, ele é muito novo e ele já com essa potência, né? E ele quer realmente realizar esse sonho de trazer, né, gente? Já pensou no troféu? Lá da Itália, o único brasileiro que vence todas. Então é hora da gente se unir, tá? Então vocês que estão me assistindo, aqui, quem tiver no YouTube, pega o aviãozinho aqui embaixo, já manda, encaminha para todo mundo, compartilha. Põe no, no. Se você tiver no Instagram, que ele vai colocar no Instagram dele, eu vou pôr no meu. Vai no aviãozinho, encaminha para todos os seus amigos, pessoas que vocês acham que possam ajudar ele. Hoje mesmo, de manhã na minha aula, eu falei de você, de uma empresária na minha aula. Ela falou que ela queria assistir o programa hoje para estar ajudando, e não só ela, como várias pessoas que não estiveram no evento, que não podiam, mas colaboraram. Que legal. Então, a solidariedade, né, gente? A gente enxergar além de si mesmo, né? A gente dá oportunidade, um pouquinho de cada um, né? Diz aquela história dos passarinhos que houve um incêndio na floresta, né? Aí somente um passarinho pegou naquele biquinho um pouquinho d'água para jogar no incêndio. Mas aí o leão ficou olhando para a cara dele e falou: o que que você está fazendo? Você não vai conseguir.
apagar esse incêndio, né? Aí ele falou, não, mas eu quero ser o exemplo. Eu começando, todos vão olhar, e aí todos os animais se uniram para ir buscar água lá no lago, e todos juntos conseguiram apagar o incêndio. E nós, todos juntos, vamos conseguir levar esse menino para a Itália, para ele representar o Brasil. E eu fico muito feliz de saber que o meu programa há tantos anos no ar, já indo para o sexto ano, já fez aqui história. Grandes pessoas passaram por aqui, já teve gente que virou diretor de TikTok, para você ter uma ideia. Nossa! E chegou aqui e nem tinha nada, né? Então, são pessoas incríveis que já passaram aqui, cresceram. A gente conhece as meninas da Dona do Doce, que explodiram. Hoje elas têm várias lojas. A estreia do meu programa foi com elas. Enfim, muita gente que veio ao nível A, deu start aí na sorte, foi pra frente. E é o que eu te desejo, viu, Dan? Eu quero que você voe. Muito obrigado. Nos patins, mas sem quebrar os braços. Agora me responde a pergunta do público. Tem muita queda? Então, tem queda, mas também temos equipamentos de proteção para prevenir que você se machuque das quedas. Então, por exemplo, eu uso caneleira, joelheira, eu uso proteção aqui do ladinho, para quando cair de bunda, eu uso munhequeira, capacete sempre. Então eu uso os equipamentos para não me machucar. Tem do cotovelo também? Tem também, da cotoveleira. Porque vocês não podem usar roupas tipo igual de motoqueiro, né? Pode, é a opção sua. Vai ficar pesado, vai na mobilidade meio ruim. Você então, não usa? Os equipamentos? Não, a roupa pesada. Não. Eu tento usar o mais leve possível, que não prenda, dê mobilidade. Desenvolvimento. Isso. Né? E eu tenho os equipamentos que eu tenho que são os melhores que tem no mundo. Certo. Que são da Inui. Se você quiser começar a patinar e quiser adquirir uns equipamentos bons aí, é da Inui. Eu tenho sim patrocínios do esporte, que são, por exemplo, dessa proteção, que eu me ajuda muito. Aproveito que você está aqui. Sempre, agradecer a USD, a Inui, a Power Slide, a Undercover, tá tudo em conjunto aí para me proporcionar os melhores equipamentos para ter uma alta performance nos patins e ir bem nos campeonatos. E também agradecer a Rolling Sports, que tá aí sempre me ajudando a entregar esses produtos pra gente, dando essa força e distribuindo os produtos aqui no Brasil. Certo. E também agradecer as pessoas que me ajudam aí com preparo físico, como assessoria Sport Avon, que me ajuda a sempre estar preparado fisicamente para não me machucar praticando esporte, que não é só treinar fazendo manobras e tudo mais, tem que ter um trabalho por trás disso. Certo. Agradecer a minha nutricionista, a Nutri Carol e ao Davi, Trevilato também, do Pilates, que tá me ajudando muito ultimamente. Tem que fazer. Então, alimentação, treinamento, né? Sim, não é só patinar. Tem todo um treinamento, né? Musculação você tá fazendo? Sim. Tem que fortalecer Eu faço, pernas, né? Faço musculação com o personal, o Arthur Quirino. Certo. E agora eu tô fazendo um Pilates. Pra ele também. Agora eu tô fazendo Pilates, que é pra ajudar mais ainda na coordenação motora, sim, equilíbrio. Isso. Isometria, né? Tem muito. Exatamente. Muito bom, muito bom. Então, toda essa equipe que já deu essa. Estendeu a mão pro Dan aqui, eu já deixo o meu agradecimento também, que já estamos no mundo inteiro pela Soul TV e também aqui no Canal 9, quem tá assistindo hoje a gente, hoje à noite, também esse programa pode reprisar. E no YouTube, quero deixar aqui uma gratidão por vocês estarem já estendendo a mão para ele. Mas o que esse menino precisa mesmo, gente, é de dinheiro. Então a gente vai ajudar ele, sim. Vamos fazer. Até eu tava nos bastidores falando para ele por que ele não fez uma vaquinha online e tal. E ele falou que começou agora essa ideia de todo mundo se unir para ajudar ele. Porque ele realmente juntar uma grana alta para poder viajar para a Itália, porque não tem ainda, os patrocínios ainda não conseguem. Já estão dando todo o suporte para ele ter o melhor, né? Que é o patins e as proteções. Mas agora todos nós vamos nos unir para ele atingir o objetivo dele. Aí você promete que quando você atingir a meta que você quer ali, que dá para você ir numa boa para lá, você vai lá no seu Instagram, fala, gente, deu, legal. Né? Claramente. E se ultrapassar, você doa para alguém que precisa. Com certeza. Porque a vida é assim, a gente sempre ajuda e o recebe. O próximo. Ajuda e recebe. Mas isso, gente, é sobrenatural. É Deus que faz isso com a gente.
Mas você não pode fazer já esperando algo em troca. Você tem que fazer de coração. Quando você vai lá e faz o seu de coração, é sobrenatural, o universo te devolve. Então, aqui, o que você faz pro próximo, vem para você. Muitas vezes em dobro, até em triplo. Pensem nisso quando vocês estiverem assistindo essa entrevista. O Danilo é um campeão. Eu fiquei muito contente que ele topou vir aqui no programa hoje, que era um dia que ele tinha prova na escola e ele veio correndo gravar. Porque quando a pessoa quer a gente, ela dá um jeito. Sim. Quando ela não quer muito, ela arruma uma desculpa. Então eu fiquei muito feliz que você veio, né? Eu que agradeço. Vamos falar novamente seu Instagram. E você deixa seu Pix lá no link da bio, né? Isso. Meu Instagram aí, gente, vocês que não entraram ainda, entra arroba Danilo Senna Inline, Senna com dois N's do Ayrton Senna, e Inline do Patins Inline. Vocês estão vendo ele aí agora. Eu vou deixar na descrição, na bio, o Pix. O Pix pra poder isso, ajudar. Que é no CNPJ da conta e tudo mais. Certo. Só entrar lá. E o valor que você ajudar já vai ser uma ajuda imensa para eu realizar esse sonho. E já começo agradecendo muito vocês por estarem assistindo isso agora e estarem contribuindo para realizar meu sonho. Você, Alan, muito sempre, obrigado por... Sempre. Isso está sendo uma ajuda sensacional. Vou virar sensacional. Seu padrinho, eu quero ser seu padrinho. Eu já sei, né, gente, que eu sou visionário, eu sei que ele vai ficar famoso, já quero ser padrinho, né? E aí, quando esse menino estiver voando, né, aí depois vem aquele monte de patrocínio. É agora o momento, é agora. Vocês que estão assistindo, são donos de empresa, ou mesmo microempresas, estendam a mão, ajudem ele, e a hora que ele falar assim, olha, deu, agora deu, ou se ele ultrapassar o que ele precisar, ele vai ajudar outras instituições, outras crianças que têm esse sonho como ele, né, a gente tem que incentivar o esporte, né, no Brasil. Então, que nasça cada vez mais campeões em esporte, eu sou super a favor, sou suspeito a falar, né, porque eu trabalho com a área de educação física, então eu sou suspeito a falar que eu amo esporte, qualquer tipo de esporte. Todos vocês que estão começando, quiserem vir aqui no programa, entrem em contato pela minha direct no meu Instagram, que é alan.ferreiraoficial, e a minha produção responde para vocês. Quando é a minha produção, eles falam que são eles, quando sou eu falo que sou eu, e estamos todos juntos, tá bom? Dan, fiquei muito feliz com a sua participação. Eu que estou feliz aqui de participar agora desse programa. A gente vai arrebentar, vamos mandar esse programa para todo mundo, e que você que está assistindo a gente se comova. Estou do lado de um campeão, gente, estou até emocionado. Vou tirar 1 milhão de fotos, que depois ele vai ficar famoso, né? Aí tem que aproveitar agora. Bom, antes de encerrar o programa, eu quero convidar todos vocês, desde já, para marcarem na agenda que dia 22 de outubro, às 9 horas da manhã, na frente da Cidade das Crianças, em São Caetano do Sul, Avenida Presidente Kennedy, presta atenção, dia 22, iremos fazer a caminhada do Outubro Rosa, organizado pela Solidariedade aqui de São Caetano, o Fundo de Solidariedade, né, que temos a nossa primeira-dama, Denise Auríquio, no comando, com toda a assessoria dela. Eu quero convidar todos vocês para estarem lá. Então, ó, já põe na agenda, hoje, que vocês estão assistindo em setembro, para dia 22 de outubro, você não marcar nada nesse domingo, porque a gente vai fazer uma caminhada histórica. Esse ano, gente, sempre foi histórica, mas esse ano eu quero que seja mais. Vou convidar o Danilo para vir para cá, ele vai fazer a caminhada de patins no meio de vocês, e cada vez mais estamos juntos. Neste domingo agora, eu estarei em Diadema, às 9 horas da manhã, tá? Então vocês entrem no meu Instagram, tá lá publicado o flyer para vocês, estarem lá na festa Colors da Barbie, só a Barbie mesmo, viu, para fazer uma coisa dessa. Aqueles Barbie me convidou gentilmente, eu estarei lá representando a cor azul, que é a cor que eu amo, dá para perceber, né? Eu vivo de azul. E o nosso programa fica por aqui com esses convites incríveis, com um campeão do meu lado, né, um parente do Ayrton Senna. Se alguém da família do Ayrton Senna estiver assistindo a gente, por favor, entre em contato com esse campeão, né? Sim. É isso aí, gente. Olha, um beijo, me viu a volta semana que vem com uma surpresa incrível, tá? Semana que vem, imperdível, como sempre, né? Um beijão a todos, até o próximo. Muito obrigado, gente. Tchau, tchau. Tchau.